sucker today, yes, and need to start the rebuilding fight. The roads that lay open for many, and the old ones on under the night. Já dando início aqui, né, a mais um vídeo, a gente iniciou ontem, já mostrei aí um pouquinho pra vocês. Sejam todos muito bem-vindos, tá? Pra você que não me conhece, eu me chamo Marielle, mas podem me chamar de Mari. E tem mais vídeos aqui no nosso canal, fiquem à vontade, tá? Pra conhecer melhor a nossa família. E vocês que já fazem parte aqui da nossa família, vocês sabem que eu amo vocês, eu amo a companhia de vocês. Já deixe teu like, meus amores, aqui no início do vídeo, pra você não estar esquecendo depois, tá? E meus amores, ontem foi o aniversário do Kainan, como vocês viram, né, no vídeo passado. O vídeo ficou muito longo, pessoal, deu quase uma hora, mas eu acho que vocês gostam, assim, né, de vídeos longos. Eu fui gravando, e quando eu fui editar ele, deu daquele tamanhão. E eu achei um vídeo, assim, bem legal, bem bonito, um vlogão, né, e eu quis compartilhar tudinho o nosso dia com vocês, tá bom? E ainda ontem à noite, depois que eu finalizei aquele vídeo, eu só editei ele e coloquei pra subir pra vocês ali no YouTube, né? Aqui no YouTube. E minha mão tá cheia de carvão, que eu tava olhando aqui no meu dedo, que eu já tô lidando com fogão a lenha ali, ó. Eu já mostro ali pra vocês, logo vou começar a fazer o almoço por ali. E aí ontem, assim que eu terminei, né, o vídeo subiu pra vocês aqui no YouTube. E eu já, a gente todos, nós tomamos banho, se arrumamos, e eu já iniciei outro vídeo. Que foi, pelo menos um pouquinho, pessoal, eu compartilhei aqui com vocês do aniversário do Kainan, tá? Não gravei muito, porque a gente tirou mais esse momento pra gente aproveitar ali com ele mesmo. Foi ontem à noite que a gente fez, porque foi ontem mesmo o aniversário dele, tá? Tava muito gostoso, a gente brincou, a gente conversou, ele tava muito gostoso mesmo. E agora que já é outro dia, hoje por aqui é sábado, tá? Agora por aqui já são 10h27 da manhã. Eu logo, logo vou iniciar o meu almoço. Eu já acendi o fogão a lenha, coloquei água pra esquentar, que eu tenho que cozinhar um feijão ali. E vou fazer o almoço aqui, vou compartilhar tudinho com vocês. Hoje por aqui, pessoal, amanheceu assim um tempo cinza, bem escurinho já, sabe, com frio. Não sei se não vai chover. Eu já fui ali no mato, já catei umas lenhas sequinhas que tava ali pra fazer esse almoço bem gostoso, tá? Então vai sair por aqui um almoço delicioso no fogão a lenha, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. E nos sigam também, pessoal, lá no meu canal de receitas, tá? Eu vou sempre estar deixando aqui o link do canal na descrição do vídeo e nos primeiros comentários fixados também. Ainda tem uma receita só lá. Nem que seja uma receita por semana,
tá? Se eu conseguir mais, eu coloco. Se eu não conseguir, eu coloco pelo menos uma por semana, que eu sei que muitos gostavam de assistir, né, as receitinhas por lá. E meus queridos, né, bora pro vídeo, porque tá friozinho hoje por aqui, tá bem gostoso fazer um almocinho no fogão a lenha, é muito bom, né? Nos segue lá no Instagram também, é esse que tá passando aqui na tela, e bora pro vídeo. Pessoal, não deu tempo hoje de eu deixar o feijão de molho. Quando eu me lembro, eu gosto de deixar de um dia pro outro já, sabe? Eu já deixo de molho, mas acabei realmente esquecendo e já vou colocar a cozinhar direto ali, tá? É, aqui na panela tem água já que tá quase fervendo, tá? Eu coloquei 3 folhas de louro aqui. Passei detergente, pessoal, em volta aqui da panela e no fundo dela, porque eu abri essa tampa aqui, ó, tá? Aí ele acaba até cozinhando mais rápido, né? Aqui eu tenho água fervendo, que eu já vou também, né, pra usar aqui pra fazer. Tá quase fervendo, né, aquela dali, ó. Então eu vou colocar o feijão aqui, ó. E vou tampar aqui pra ele cozinhar. Aí depois eu tempero. Ele, né? Eu gosto de cozinhar assim, ó, sem tempero. Eu sempre só coloco a folha do louro e deixo cozinhar, sabe? Aí depois que ele cozinha bem, né? Daí sim eu venho com o tempero. Ó, pessoal, os meninos trouxeram esse tanto aqui, ó, de lenha pra mim. Um pouco eu já tinha trazido. Eles estão ali catando junto com o nego. Tem bem bastante, assim, sabe? É bem pertinho do mato. Que eu tô lidando agora com o almoço aqui, né? E aqui, pessoal, ontem eu comprei esse alface no mercado. Aí essa couve a minha tia me deu, que nós tinha ido ontem lá na casa dela. E chuchu também, pessoal, tá? Eu vou fazer chuchu, ela me deu também. Tinha, acho que esse daqui, acho que já tinha aqui. Não me lembro bem. Que tinha uns aqui que já tinha, que era pra mim plantar. Daí eu peguei e plantei mais chuchu, pessoal, ali no cantinho ali, ó. Pra nascer chuchu bastante, né? Pra nós ter bastante chuchu por aqui. Pra fazer salada, pra dar pros porcos também, né? Fazer cozido, assim, pros porcos eles gostam. E vou também fazer salada de chuchu, salada de alface e vou fazer uma couvezinha também, acho que refogada, tá? Eles estão trazendo a lenharada aqui. Bom dia, amor. Bom dia. Aproveitar, pessoal, porque acho que vai vir chuva, sabe? O tempo assim tá bem estranho. Ó, vai encher de lenha aqui. Trazer bastante, porque se chover ele tem para vários dias, né? Até parar de chover. Ó, e agora, pessoal, eu vou começar. Eu já coloquei a panela que ela já aqueceu. Eu vou estar começando a fazer um arroz. E os meninos estão que estão. Bom dia, Kainan. Bom dia. Eu coloquei minha blusa agora também, ó, esfriou. Coloquei um casaquinho que tô de bota também, que tá bem friozinho para cá. O Julinho tá lá na frente também. Ó, pessoal, eu coloquei dentinhos de alho aqui. E vou, já descasquei eles, só vou macetar bem aqui. É tão bom, gente do céu, depois que eu descobri esse pilãozinho aqui,
eu não uso alho em outra coisa pra macetar ou triturar o alho, sabe? É muito boa as coisinhas aqui. Vou colocar só um pouquinho de sal aqui dentro, porque ele pula, né, pra fora. Vou colocar um pouquinho de sal assim, ele não pula. Teve uma inscrita aqui do canal que um dia tava nos comentários que ela me falou, Mari, coloca um pouquinho de sal que ele não cai. We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes every. Ó, agora, pessoal, vou estar fazendo o arroz, tá? Eu vou colocar banha de porco, que eu gosto muito de fazer com banha de porco, tá? Coloquei aqui uma colher de banha. E vou colocar alho, que eu tenho aqui o alho triturado, que já amassado, né, na verdade. Amassei já o alho aqui. Já deixei um pouco aqui pro feijão e pra carne, que eu macetei ali bastante alho, sabe? Então vai ter bastante. Vou colocar um pouquinho de sal, pessoal, porque eu coloquei uma pontinha só na hora de macetar o alho, então não tinha muito sal assim, sabe? Vou colocar um pouco mais. Esse arroz, pessoal, vou colocar um pouquinho de açafrão para ele ficar mais um pouquinho mais amarelinho. Vou colocar bem pouquinho, só para dar uma corzinha. Ó, tô fritando o alho aqui já, na banha. Eu já lavei o arroz aqui. Ó, pessoal, o alho já deu uma fritadinha. Meu tripé tava escorregando aqui. O alho já deu uma fritadinha aqui, pessoal. E eu vou colocar o arroz agora. O feijão já começou a pegar pressão aqui também. Então já vai dando certo. De enquanto vai cozinhando o feijão e o arroz, eu já vou temperar a carne pra ir pegando melhor o gostinho, sabe, do tempero, né? Vou fritar um pouquinho esse arroz também. Maybe you don't wanna know, but you don't see what
Pessoal, o feijão aqui, ele quase já cozinhou, tá? Olha, ele já tá molinho assim, mas eu vou deixar ele um pouquinho só a mais pra engrossar aquele caldinho dele. E eu decidi fazer assim, pessoal, eu vou colocar esse chuchu aqui, ó, junto com o feijão agora, pra ele cozinhar, porque eu amo feijão assim com chuchu, pessoal. E aqui em casa, eles não gostam muito de chuchu, sabe? Então, como já vai ter salada de alface, eu vou colocar o chuchu aqui no feijão, tá? Eu decidi fazer assim. E já lavei a alface, já cortei ali, né, como vocês viram. Já temperei a carne, tá aqui do lado temperadinha, logo vou estar fazendo. Que o arroz aqui tá quase pronto, tá quase cozido, só falta secar a água ali dele. E eu vou tampar de volta só essa panela pra pegar a pressão aqui e cozinhar rapidinho esse chuchu. O feijão já tá praticamente pronto, sabe? Só vou deixar um pouquinho mais pra ele dar uma engrossadinha assim naquele caldo. E tá quase pronto. Agora aqui, pessoal, eu só vou afastar essa panela de arroz pra cá. Que aqui ela tá... É só secar essa água que ele já tá bom. Deixa eu ver aqui como que tá. Tem bem pouquinha água ali. Tá um cheiro tão gostoso, pessoal, aqui que, meu Deus do céu. E vou estar colocando esse tacho. Deixa eu encher mais essa chaleira que tá fervendo já essa água. Aí eu vou estar colocando esse tacho ali pra esquentar. Pra estar colocando a carne. Que a carne é mais rapidinho assim pra esquentar, né? Então não precisa fazer tão antes. Mas eu vou colocar ele aqui, ó, pra já ir aquecendo. Aí eu logo frito a carne aqui nele. E aqui, ó, pessoal, eu cortei a couve, ó. Já tinha lavado ela, daí eu cortei. Tentei cortar o mais fininho que eu pude. Eu acho que vou fazer ela refogada. Que tá tão frio, sabe, pessoal? Pra cá que a salada fica gelada. Eu vou... Que daí já vai ter a salada do alface. Aqui, ó, já arrumei. Que eu só temperar, vou temperar na hora. O alface, né, que daí é melhor. Se temperar ele já, ele fica murcho, né, por causa do vinagre. E esse daqui acho que eu vou fazer refogadinho, tá, pessoal? Eu vou acho que fazer depois no cantinho aqui do tacho, se couber. Olha só, pessoal, coloquei, ele já tá esquentando aqui, ó. E o arroz já tá pronto, ó. Eu só afastei ele aqui, coloquei uma tabuinha e coloquei ele aqui, mas um pouco unindo na chapa, sabe? Que dele não esfria, né? O feijão eu logo vou tirar a pressão ali de volta, vou tirar aqui do fogo, que tá... Já ficou assim uns 10 minutinhos, acho que já tá quase pronto. Porque o chuchu cozinha muito rápido, né? Aqui tá a carninha, eu deixei aqui do lado. Daí eu já vou fazer essa carne aqui no disco. E esse daqui eu vou refogar também, essa couve, né? Eu vou refogar aqui nele também. Vou tá colocando um pouquinho de banha aqui pra fritar. Que a carne eu vou deixar bem por último, que a gente só frita ela assim rapidinho e já pega assim pra comer junto. Fica bem quentinho, né? Fica gostoso. Ó, pessoal, já consegui tirar a pressão ali da panela, já abri e já tá tudo cozidinho. O feijão, o chuchu, tá tudo bem cozidinho já. Agora eu piquei um pouquinho aqui, ó, de bacon, tá? E vou fritar pra colocar ali pra temperar o feijão. Eu coloquei um pouquinho de banha já aqui. Ele tem bastante feijão, sabe? Então eu vou fritar bem fritadinho esse bacon. E vou estar colocando o alho pra eu estar temperando esse feijão. Vai ficar uma delícia, pessoal, assim. Com esses, com bacon assim temperando, né? Fica um gostinho bem gostoso mesmo. Vou estar colocando sal, pessoal, agora aqui no feijão também. Que eu não coloquei já hoje, tá? Aí já vai pegando gostinho ali no chuchu também, né? Gostinho do sal. E vai ficar uma delícia. Enquanto o bacon vai fritando, pessoal, ele tá bem devagar ali, tá?
Eu vou colocar banha, um pouco de banha ali pra eu tá colocando essa carne aqui já nesse disco, ó. Vou colocar que ela já derrete, né? E eu já coloco essa carne aqui, ó. Ele já tá quente, ó. Aí o bacon vai ali fritando. A carne aqui também. E logo, logo tá pronto o nosso almoço, viu? Tá quase, quase pronto. Ó, tá bem quente já aqui. Que cheiro bom. Que cheiro mais gostoso, gente do céu. Vocês não têm noção do cheiro disso daqui que faz. Tá frio, né, filha? É certo aqui em volta do fogão que tá tão frio. Que cheiro que é esse? Pessoal do céu, tá um cheiro safando a todo, que não tem noção, não. É verdade. Cheiro do tempero subiu, né, Esther? Tá um cheiro gostoso. Tá coisa mais gostosa. Ó, o bacon tá aqui fritando, eu falei que tá fritando devagar, mas já tá quase pronto também. Ó, pessoal, já virei a carne, o bacon já fritou bem fritadinho aqui, tá espirrando. Agora eu coloquei o alho, tá? Vou deixar ele dar uma fritadinha aqui no alho, que o alho frita muito rápido, né? E está quase, quase, pessoal, nossa almoção aqui no fogão a lenha. É uma delícia, né? Vai ficar muito gostoso. Gente do céu, vocês não têm noção que delícia que tá ficando isso daqui. Tá um cheiro aqui, ó, tão gostoso. Que delícia. Deixar bem fritadinho aqui o alho. Ficar cuidando aqui, né? Que o alho, se fritar demais, ele fica ruim, né? Não dá pra deixar queimar. Se queimar, já era. Fica um gosto amargo daí, né? Fica ruim. Aqui, ó, pessoal, já fritou bem, tá? O alho já tá bem fritinho. Vou colocar ele agora, só vou mexer, que daí o sal eu já tinha colocado agora há pouco. Agora é só misturar. E tá pronto o nosso feijão. Olha só, o caldo ficou bem grosso, pessoal, uma delícia, né? Só vou afastar aqui, aí vou fechar aquele buraco lá agora, porque olha o fogaréu que tá, senão vai queimar esse feijão. Nossa! Olha só, pessoal, já tá praticamente pronta a carne, tá? Eu afastei ela aqui um pouquinho. Agora eu vou colocar a couve aqui e vou refogar ela. Aí depois eu afasto ela e arrumo a carne aqui no lugar, sabe? A couve é só pra dar um susto, né? Como dizem, aí já tá bom. Só pra dar uma fritadinha aqui mesmo, ó. Só vou ver se vai precisar de sal, tá, pessoal? Que eu coloquei aqui, ó, junto com o tempero da carne. Vai precisar um pouquinho de sal. Mas pegou o gostinho que já tava o tempero aqui da carne, sabe?
delícia. Olha só como é bem rapidinho. Eu vou tirar a couve dali, pessoal. Eu vou colocar em outra panelinha aqui. Vai ficar melhor. Olha só, pessoal, tá pronto aqui o nosso almoço. Graças a Deus, tá tudo prontinho, ó. Então, ficou assim, foi feita a couve refogada, a salada de alface, eu temperei com limão. A carne, pessoal, eu não fritei bem fritinho, porque todos nós gostamos assim, tá? Eu, se eu pudesse só dar uma passada assim, comer, eu como assim, eu gosto. E coloquei limão aqui, ó, dos lados, que eu sei que todo mundo gosta de espremer o limãozinho também. Um arrozinho e o feijão, pessoal, olha só, o feijão que ficou pronto também, tá bem gostoso, bem molinho, ó. Feijãozinho aqui, ó, com chuchu. E tá uma delícia aqui, pessoal, nosso almoço, só pelo cheiro, que tá um cheiro tão gostoso. E é isso, pessoal, agora a gente vai almoçar. Nós vamos almoçar lá dentro, tá, pessoal? Vou deixar as panelas aqui, a gente vai tirar aqui e vamos lá pra dentro comer, porque tá um vento gelado que tá frio. E a mesa tá lá dentro ainda, né, que a gente fez o aniversário do canhão, então a gente comeu tudo lá dentro e é isso, pessoal. Ó, pessoal, meu pratinho aqui, ó, meu pratão. Que delícia, gente do céu, feijão assim, com chuchu, eu como mais feijão, porque eu não gosto muito de feijão. Daí eu coloquei carne, limão, farofa, arroz, couve e o feijão aqui, ó, com o chuchu. Esqueci de mostrar pra vocês, ó, a gente já... Tá aqui almoçando. Olha meu prato, gente. Só parei pra mostrar o meu pratinho. Vim aqui fora agora mostrar um recebido aqui pra vocês, que eu comprei esse daqui, tá? E quero mostrar, tá mostrando, né, aqui pra vocês, pessoal, que esse daqui é uma manta pra colocar no sofá quando chegar, tá? Eu vim aqui fora mostrar, a casa tá toda fechada que tá frio. E eu vim aqui mostrar pra vocês porque a Esther dormiu lá. E se eu ficar falando, ela vai acordar. Se ela tava bem sarna, assim, bem chatinha, daí ela dormiu. Acho que era de sono mesmo, né? E olha só, peguei nesse tom aqui, ó, nessa corzinha assim, ó, um cinza bem escuro, tá? Que é pra tá protegendo, né, o sofá. E mais pra frente, pessoal, eu quero comprar aquelas almofadas, sabe? Aquelas coisas bonitas, assim, pra colocar no sofá. Só que isso daí é mais pra frente, né? Não é tão necessário. O que era bom e necessário... É manta pra colocar no sofá, pra proteger, né, pessoal? Que aqui eles não cuidam muito, sabe? E aí eu pensei, eu vou comprar uma manta, assim, escura, né? Pra tá protegendo, sabe, o sofá. Caso às vezes cair alguma coisa, né? E olha, pessoal, é bem grandona ela, ó. Ela dá 2 metros. Deixa eu ver aqui o tamanho, se tem aqui. Aqui não tem, pessoal. Aqui, ó, 1,60 por 2 metros. Ela é bem grandona, então vocês viram, né, que é bem grande, ó. É um... Olha só. Esse daqui foi uma comprinha aí, ó, que eu fiz, pessoal. Ó, pra tá protegendo, né, o sofá. E eu li alguns comentários, pessoal. Eu vi que vocês me deram ideia pra colocar o sofá preto ali onde tá a televisão. E o outro sofá, aonde tava o sofá preto e a televisão lá naquela parede, né? Da onde tava o cantinho do café. Eu achei muito boa essa ideia, porque de cabe um sofá de frente pro outro e a televisão assim, né? Eu vou ver se vai dar tudo certinho, sabe? Terça-feira, hoje é sábado, terça-feira é pra chegar o sofá. Daí eu vou ver se dá certo. Mas eu acho que dá, tá, pessoal? Acho que vai dar daquele jeito, sim. É bom que ele fica os dois sofás, né? Ele fica um de frente pro outro e a televisão fica aqui, sabe? E eu acho que vai ficar bom.
E olha só o que que vocês acharam dessa mantinha aqui. É boa, né, pessoal? Essa cor assim, né, cinza. Uma cor escura, né? Que de quando sujar, tira só a manta, né? Pra lavar, não precisa estar limpando tanto, né? O sofá, porque dá dó também, né? Tem que estar cuidando e limpando. Aquele outro que eu tenho ali, ele é fácil de limpar, porque ele é tipo um corino, sabe? Ele é de corino, né? Então é só passar um paninho que limpa. Agora, esse outro que vai vir, ele é de tecido, né? Então não tem como, sabe? Então eu vou sempre estar usando mantas assim. Né, mais pra frente também eu compro alguma outra pra tá sempre protegendo, né? Que de quando lava uma tem outra, sabe? Mas por enquanto já tendo uma aqui, ó, é o suficiente, né, pessoal? E meus amores, agora eu tô passando aqui somente mesmo pra finalizar o vídeo com vocês, tá? Daqui a pouco eu vou ver se eu faço um bolo, alguma coisa, que a gente tem gincana dos jovens hoje na nossa igreja. E a gente vai lá. É, levar alguma coisa para comer junto com eles. Os meninos participam do grupo de jovens. Nós também entramos agora, sabe, para dar uma força lá. E eu acho que nós vamos todos juntos para lá, sabe? Se a gente não participar, acho que eu e o Nego não vamos participar assim da gincana, sabe? Que é mais para os jovens assim, né? A gente já tá mais velho, mas é gostoso fazer as brincadeiras também. Mas os meninos tão bem doido querer participar da gincana, sabe? Então eu vou ver se eu faço um bolo. Ou eu compro na panificadora alguma coisinha pronta já, mas eu tô querendo fazer um bolo aqui, sabe, para levar. Aí logo eu vou estar fazendo esse bolo, vou estar só agora lavando a louça ali do almoço, né, que sujou. Antes do almoço eles me ajudaram bastante, já que recolheram lenha. Os meninos estão assistindo, tá, pessoal? Agora eles estão ali assistindo, o nego tá descansando e a Esther dormiu. Então eu vou terminar de editar esse vídeo aqui para colocar hoje, sabadão, ainda para vocês, tá? Meus queridos, eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado, viu? E do aniversário do Cainã, pessoal, mostrei bem pouco mesmo, pra gente aproveitar mais, sabe? Senão ia ter que ficar gravando e não ia dar tanta atenção pra ele. Então eu deixei umas horas ali o celular de lado e achei melhor ficar dando atenção pra eles e pra minha família, tá? Que tem momentos que a gente precisa de um momento assim pra gente. Nem tudo a gente mostra aqui, entendeu? Momentos muito felizes, às vezes a gente não mostra, que não dá tempo nem de estar gravando, né? A gente pega e deixa o celular de lado e fica aproveitando. Mas estava tudo perfeito pra nós e maravilhoso. Ele ficou super feliz e nós gostamos muito desse momento, né? Meus amores, espero, né, que vocês tenham gostado então do vídeo. Beijos, fiquem todos com Deus e até o próximo, né, se Deus nos permitir. Tchau!